No vídeo de hoje, Trevor vai virar um ninja vermelho. Ele vai treinar e vai ficar cada vez mais forte. Mas se você deixar o like em 3 segundos e comentar ninja, eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário em 3 e 2 e um super 1. Conseguiram? Então agora fica com o vídeo, tá super legal e mega divertido. Não entendo, pai. Como que pegou fogo a plantação? É impossível. Pera, será que é ela de novo? Temos que ver de perto, eu não sei. Calma. Será que tem alguma coisa a ver com a sombra, a alma das sombras que você protege? Eu acho que não. Não, eu acho que tem a ver com aquilo ali, Trevor. O que é aquela coisa? É a tartaruga de fogo. Eu nunca vi isso, pai. Ah, é claro que não, você era uma criança. Mas ela vem aqui na nossa vila todo ano e come a nossa plantação e a gente não pode fazer nada. Você disse que a gente tem que caçar ela? É, a gente tem que ir atrás dela, mas ela é muito poderosa. Calma. Não, cuidado. Até que... Calma. Cuidado, ela é poderosa. Ai. Ai, ela é forte, ela é muito rápida. Vai. Ai, falei não. Pra você. Cuidado, Trevor. Não, ela é resistente ao fogo, é óbvio, né? Ai, na água você não me pega, que? Ela é muito rápida, uma tartaruga, não é? Você quase foi destruído! Pai? O que foi? É, pelo menos ela dropou bastante carne. Ela tinha dropado uma coisa ali também, ali, Trevor. Olha só, bolinhas de fogo. Pera, mas será que a gente acabou com ela de uma vez por todas? Isso aqui é a essência dela. Bom, eu acho que sim, isso deve ser bem raro. Ai, tá. Mas e agora? Olha o fogo. A gente tem que apagar logo antes que ele se alastre. Vou apagar. Olha quanto trigo no chão. Tudo na sua plantação, que era pra durar o mês inteiro. E outra, agora quem vier pra comprar essa plantação, não vai ter nada pra vender. E eles também não vão querer, né? Porque ela foi atacada. É. Eu acho que é bom a gente se mudar de lugar, pai. Mas eu moro aqui desde criança. Mas, pai, se toda vez vier uma tartaruga dessa atacar a sua plantação? Mas eu gosto tanto daqui. Aí vamos voltar pra casa. E outra coisa, a gente devia mudar de lugar. Já que você é o, né, o escolhido pra proteger a alma da sombra, você devia escolher um lugar mais seguro. Você não acha que uma casinha de madeira dessa vai aguentar? Por que não? A casa tá aberta. Pera, você chamou alguém pra casa? Não. Vamos lá ver então. Espero que não tenha acontecido nada. Eu também, já não basta aquela tartaruga de fogo. Não parece que foi mexido. Eu não lembro de ter deixado a casa aberta. Eu lembro que você fechou a casa. Incrível. Tá. Bom, Eu acho que foi só o vento, talvez. Eu espero que sim. Tá, eu vou preparar o nosso jantar, tudo bem? Pode ser, ó. tá. Vou preparar aqui. Beleza. Eu vou dormir. Eu vou deitar um pouquinho. Tá bom. Olha, pai, eu vou dar uma saída. Enquanto você tá aí, eu tô vendo mais tartarugas que eu tenho que derrotar lá. Elas estão vindo. Você vai sozinho? Eu vou. Eu já tô me acostumando já. Tá bom, então toma cuidado, tá bom? Eu vou preparar o jantar. Tá. Enquanto isso, eu vou derrotar essas tartarugas. Elas não podem acabar. Elas são tipo uma praga aqui. Elas não podem ficar destruindo... Ai, olha isso. Isso aconteceu porque algum viajante trouxe essas tartarugas de um deserto muito distante. Ai. E essas tartarugas não eram pra estar aqui. Ai. Ai, ela vai acabar comigo se eu não ficar esperto. Pela água ela é mais devagar. Muito bem. Essas tartarugas não podem ficar nesse lugar. Toma essa! Agora que o velhote está sozinho, o outro está cuidando daquelas tartarugas de fogo que eu mesmo trouxe pra cá. Eu acho que eu posso pegar a alma sombria. Finalmente os samurais vão destruir os ninjas. Ah,
Olha, a carga tá pronta! Você não é o Trevor! Ai, Trevor, última coisa que eu sou. O seu filho está lá caçando aquelas tartarugas inúteis. Que eu mesmo trouxe pra cá. Trevor! Não! Você não vai pra lá! E o que você quer comigo? Eu quero que você me fale agora onde está a Alma Sombria. O quê? Como você sabe dela? Se você não me der ela, eu mesmo vou conseguir. Eu não ia enfrentar vocês dois. Eu sei que seu filho luta um pouco com a espada e o arco e flecha. Mas agora com você sozinho, eu consigo vencer você! Não me subestime! Você é bem poderoso! Não! Trevor! Muito fraco com a espada. Agora eu acho que está por aqui. A alma sombria está por aqui perto. Eu sinto ela. Eu acho que é aqui mesmo. Meu, só eu devorar ela. E eu vou virar finalmente. Finalmente eu vou virar o samurai sombrio que vai destruir todos os ninjas. Eu só tenho que engolir essa coisa na gente. Estou pronto. Eu posso destruir todos os ninjas. Vou deixar aquele Trevor ali. Aposto que ele não vai ser um conto. E se ele vier, um dia irei destruí-lo. Bom, acho que já tá de boa. Já todas as tartarugas foram derrotadas. Pai! Já deve estar pronto, eu me atrasei pro jantar, mas esse spawn até que... Pai? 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 Trevor, é você? O que aconteceu? Ele atacou a gente. Não. A alma... Não me diz que é a alma das sombras. Ele levou ela. Mas pai, você tá muito ferido. A gente tem que chamar alguém. Eu não vou resistir, Trevor. Não! O que ele fez com você? Vá atrás dele. Ele absorveu a alma. Mas me diz que é um dos samurais. Ele é um dos samurais, Trevor. Ele era muito habilidoso com a espada. Eu não posso deixar. Eu prometo que eu vou virar o ninja mais forte que existiu. Pai! Trevor, eu conto com você. Eu prometo, pai, que eu vou virar um ninja. Um ninja mais forte que existiu. E eu vou ser um ninja vermelho. Já faz dias que eu tô treinando com essa espada. Nada pode me deter. E agora eu vou chegar na cidadela. A cidadela dos ninjas. Eu acho que lá eu vou poder aprimorar a minha espada. Só não sei se eles vão me aceitar lá dentro. O único jeito é eu pedir permissão. Tem um senhor ali. Bom dia, senhor. Ele não enxerga nada. Alto lá! Eu acho que se eu chegar de fininho, eu posso passar por ele. Não, você não vai chegar de fininho, eu tô te vendo. O quê? Não tem ninguém aqui. Oi! Pera, espada. Não, como? Espada afiada, um capacete. Tá andando fugir de mim. Impossível. Você me enxerga? Não. Bom, enxergar eu não te enxergo não, eu te sinto. Você sente eu? Mas como isso? Você tá vendado e não... Bom, eu sinto toda a sua aura, toda a sua energia. Você é um tipo de ser onisciente, onipotente, o que é isso? É claro que não, eu apenas treinei muito. Você treinou? Pera, você não sente aura? Não, eu sou um ninja iniciante. Pera, iniciante? É. Então tá na hora de você treinar, né, garoto? Eu posso treinar com vocês? Vejo que você busca alguma coisa, só não tô entendendo muito bem o que é. Então eu posso, né? Vocês aceitam todo mundo, né? Bom, você vai ter que passar pelo treinamento. Depois a gente vai ver se você é apto. Ó, olha só, eu sei já usar a espada, quer ver? Ó. Que golpes ridículos. É sério? É claro que sim, ridículos seus golpes. Então, ó, é esse. E esse? Lento, lento. E esse? Lento também.
Bom, eu vou contar o motivo. Eu vejo que você tem um grande motivo dentro do seu coração. Como você sente tudo isso? O que você tá buscando, garoto? Bom, um samurai veio até a minha vila. E roubou a alma. A alma das sombras. E ele devorou a alma das sombras. Meu pai protegia essa alma. Ela é bem conhecida entre os ninjas, não são? Bom, ela é muito conhecida. E se ela foi roubada, a gente pode estar em perigo. Você sabe, o samurai que possui ela tem os poderes de dominar o mundo. E você quer treinar pra derrotar esse cara? É, eu quero virar o ninja vermelho. Então me siga, eu acho que eu posso treinar você, garoto. Ai, eu tô animado pra isso. Não sei ficar muito animado. Eu vi você fazendo careta, tá bom? Não é possível que você enxerga tudo. Cuidado, uma pedra na frente. Tô vendo. Não é possível que você não viu, que realmente você não viu que não tinha uma pedra na frente. É que eu sei onde eu tô andando, né? Ah, incrível, hein? Você me ensina a fazer isso? Você vai ter que aprender. Essa espada é muito pesada e eu vou ter que usar ainda essa roupa grandona, cheia de calor. É sério isso? É sério que você não aguenta uma roupinha tão leve? Olha só, o meu soco é mó devagar aqui. Bom, se você não dominar essa roupa e nem essa espada, você nunca vai ser um samurai nem um ninja decente. Muito lerdo, muito fraquinho ainda. O que é aquela coisa que tá vindo atrás de mim? Ai, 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 sai! É pra você enfrentar esse negócio de treinamento. Ai, consegui, ainda bem. Ai, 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 ai. O quê? Voltou? Não, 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 não. Não, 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 não é possível. Bom, você vai ter que ficar o dia inteiro derrotando até essa roupa ficar leve pra você. Essa coisa tá me... É sério que essa coisa vai ficar me perseguindo? Então, o que eu vou fazer? Não, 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 não. O que você vai fazer, mestre? Não, tirar um cochilo aqui. Me ajuda! Eu tô conseguindo. Como é que ele não te ataca? Foi você que invocou isso, é? É claro que sim, é parte do seu treinamento. Vai, Trevor. Não, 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 não. Sai daqui, sai daqui. Eu não vou ficar bem se você ficar vindo atrás de mim o tempo todo. Vou tirar um cochilo, tá bom? Sai. Sai. Ai, não. Ai, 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 quase, foi bem quase. Ah, agora sim, sua criatura. Já faz 5 dias que eu tô treinando direto. Você nem me encosta. Ai, vamos lá. Mais uma vez. Ai, ai, ai. Quanto tempo eu dormi? Mestre, você já tá 2 dias dormindo. E eu já consegui me acostumar com essa roupa. Nossa, você evoluiu muito. Eu espero que você não se ligue, mas eu comi um pouquinho do seu jantar, tá? Do meu jantar? Mas só um pouquinho. Será que é melhor? Eu já consigo até usar essa minha espada antiga muito mais facilmente, ó. Bom, pelo visto você se acostumou com a roupa e com a espada, né? Bom, então tá na hora da parte 2, né? A parte 2? É, já que você se acostumou com a primeira roupa, vai ficar mais pesado agora. Yes. Que? Mais pesado que isso? É, vai ficar acho que o dobro ou o triplo mais pesado. Mas isso não vai quebrar eu não, no meio? Ah, eu acredito que você consegue. Ai, sai daqui, essa criatura não me deixa em paz. Eu tinha que comer e derrotar ela. Eu tinha que ir no banheiro e derrotar ela. Não é possível. Bom, mas você se saiu muito bem. Obrigado, mestre. Obrigado. Bom, mas assim, tu acha que eu vou me tornar realmente um ninja vermelho? Eu tenho certeza que você será um ótimo ninja vermelho.